de por que que não pode dar banho em bebê de vinil. Gente, essa é a pergunta que eu mais recebo nas redes sociais. Eu vou explicar para vocês. Os bracinhos e as perninhas, eles são conectados com conectores. E o que dá sustentabilidade para esse corpinho ficar firme na bebê é o enchimento que a gente coloca por dentro. É o mesmo enchimento que a gente coloca em almofada, tá, gente? Quando a gente coloca esse bebezinho dentro da banheira, automaticamente, essa almofadinha que tá lá dentro puxa toda a água. Então, faz com que o bebê fica todo encharcado por dentro e não tem como a gente tirar essa água de dentro dele. Então, automaticamente, ele vai mofando e vai causando problemas futuramente aí, né? Problema de saúde, porque mofo é muito sério, é muito grave. Então, por isso que não pode, gente. Não tem jeito de evitar. O único bebê que pode dar banho é o bebezinho de silicone sólido, que vocês podem ver que não tem conexão. Ele é todo conectado da cabeça aos pés com um único jeito, né? Um único silicone. Então, não tem problema, gente. Ele é pintado com o próprio silicone também. Então, garante mais durabilidade na pintura, tá? Mas tem regras, tá, gente? Não pode ficar dando banho muitas vezes, no máximo 2 vezes por semana. A mãe tem que estar auxiliando, né? Pra não estar atrapalhando. Vocês podem ver que é um bebezinho muito molinho, pode causar algum acidente, né? Ele escorregar da mão da criança. Então, ele é igualzinho um bebezinho de verdade. Então, o cuidado dele tem que ser igual.